Vamos falar, vamos por partes, né? Como diria o açougueiro. A gente tem algumas coisas importantes para falar por aqui. E a gente vai falar primeiro sobre o Jean-Pierre. Porque ficou uma dúvida no ar, né? E aí, Jean-Pierre vai, Jean-Pierre não vai e tal? Tem a possibilidade de empréstimo ainda pro Atlético Paranaense? Não, ele brigou com o Atlético Paranaense, agora é a Turquia. Tá, mas e aí agora a Turquia não fechou? O que, que vai acontecer? Bom, o Denis Abraão falou sobre o Jean-Pierre e ele disse algumas frases interessantes, tá? Queremos ajudá-lo, isso é o Denis Abraão, beleza? Queremos ajudá-lo, o Jean é um guri de ouro, que joga muita bola, se conseguir desempenhar todo o seu futebol, será um grande jogador. Outra frase, está tudo encaminhado para que ele vá para a Turquia, esse é o interesse do jogador. E a terceira frase sobre o Jean-Pierre é, eles tinham pressa com essa negociação com o Jean-Pierre, para que ele pudesse se apresentar para a pré-temporada com eles, isso no Atlético Paranaense, né? Sim. Mas parece que ele está se acertando com o clube da Turquia, ou seja... Até agora o Denis Abraão já está abrindo a situação, o Jean-Pierre deve mesmo jogar no futebol da Turquia, não é dos primeiros times, não é dos grandes times da Turquia, é num secundário, terciário talvez, grupo de times da Turquia, tá? Mas o Jean deve estar indo para a Europa, Mariel. Cara, mais uma novela, né? Eu havia esquecido sobre a história do Jean-Pierre. Houve também algumas informações na semana de que o Atlético Paranaense teria uma assinatura, uma pré-assinatura, não sei como é que é o termo usado, e que poderia ter até um processo contra o GPR. Acionar na justiça, né? Isso, acionar na justiça, acho que envolver talvez até a FIFA nessa questão aí. Agora tem essa questão de uma renovação do GPR para este empréstimo para a Europa, mas aí é um clube, cara, acho que é terceiro escalão, vamos dizer assim. É um terceiro escalão, né, César? É. Não dá pra dizer que é segundo, né? Sei, talvez... eu acho que é um terceiro, na verdade, né? O futebol da Turquia... Cara, é a Turquia, quando é que chega times... na Champions? Faz anos que não chega. Os grandes times ainda fazem alguma frente no segundo escalão, tá? Os grandes times, aí eu tô falando mas do acho que Fenerbahçe. Na Euro, né? Acho que é mais na Euro, na Euroleague, né? Seria um segundo escalão. Né? O Fenerbahçe, o Galatasaray, a Sul-Americana deles. O Besiktas, Cara, na Europa ainda agora eles criaram a Conference League, que é a terceira liga, né? Tem a Champions League, que é a primeira, a Europa League, que agora chama assim, e a Conference League. É que tem muito clube lá na Europa, é um continente muito grande, né? Daí pega esse terceiro escalão, assim, né? Eu acho que é um clube pra tentar disputar esse terceiro escalão aí. Pois é, cara, mas assim, o fato, o Cezão e galera que tá nos assistindo aí, é que não existe mais o clima pro GPR jogar no Grêmio. Acho que isso todo mundo concorda, né? Não sei se tem alguém que discorda dessa minha opinião, mas não tem mais clima, não tem mais... Eu acho que não existe mais nem o GPR tentar focar pra fazer dar certo, velho. Tem tanta negatividade em cima dele, e tem, porque a gente acaba colocando, fica irritado, pega ranço, a gente critica, vai pra rede social, e isso é uma energia ruim, que não tem mais, cara. Eu acho que o bom pra ele realmente é sair. Se vai ser de empréstimo, se o Grêmio vai vender, não sei... Mas é bom pra ele porque ele é novo, cara. Ele é novo ainda. Ele pode resgatar talvez o futebol nesse clube de terceiro escalão. Meu, daqui um pouco o cara faz uma temporada boa lá e um clube acha ele, entendeu? O futebol é muito dinâmico, permite isso. Pode parecer que não, mas eu acho que aqui no Grêmio, realmente isso não vai acontecer. Aqui no Grêmio é capaz dele ficar escanteado no banco de reserva e ser a terceira, a quarta opção de meio campo. E temos essa questão do contrato do Jean-Pierre, né? Porque estamos no primeiro mês de 2022, então tem essa temporada toda. O Jean teria essa temporada de contrato com o Grêmio e mais a próxima. 2 anos. O empréstimo com o clube da Turquia, a princípio, é de 15 meses. 15 meses, então, né? 1 ano e meio. Ou seja, ele cumpriria até metade de 2023 lá com o clube turco. E aí teria o último meio ano de contrato com o Grêmio, o que possibilitaria de ele assinar com outro clube e sair do Grêmio de graça. E o Grêmio fez agora, e ao que tudo indica, né, pelas falas do Denis Abraão, fechou, né, estender esse vínculo com o Jean até o final de 2024, para que ele cumpra até metade de 2023 lá com o clube turco e ainda tem 1 ano e meio de contrato com o Grêmio. Daqui a pouco, para ser aproveitado aqui... Pra ser negociado? Cara, não tudo, sei. Tudo mas pode aí o Grêmio acontecer. Tem. Aí o Grêmio tem moeda de troca, né? Sim, tem moeda de troca e tudo pode acontecer, cara. O futebol da Europa, ele é, obviamente, eu não tô falando nenhuma novidade aqui. Ele é muito diferente do futebol aqui no Brasil. E ele é um futebol extremamente intenso, cara. Quem,
Quem acompanha o futebol europeu, principalmente a Premier League, que para mim é o melhor campeonato do planeta hoje, é o campeonato mais Sim. organizado, é um campeonato que favorece os clubes, não favorece a televisão, favorece os clubes. É um campeonato muito organizado, onde também favorece a torcida. Tu olha, velho, o campeonato inglês. Velho, o último time colocado que tá lá na Premier League, o último, cara, concorre aí a quatro vagas aqui no Brasileirão. Até vou ver aqui. Vem aqui pro Brasileirão, ele vai ser um dos quatro, um dos cinco. Vamos botar um dos seis pra dar um pouquinho mais de chance. Meu, é muito intenso, cara. É muita correria. É físico. É muito físico. E aí é uma mescla, né, César? É uma mescla de físico, né? Onde tu vai ter que ter a tua intensidade, a tua velocidade, tua força e também com habilidade. Então, assim, o GPR indo pra lá, mesmo sendo um clube de terceiro escalão e ter uma qualidade, obviamente, inferior aos demais, não vai ser moleza, velho. Não. Esse futebol do GPR que ele tem jogado aqui no Grêmio de 2019 pra cá, vamos pegar da lesão dele pra cá, né? Que antes da lesão ele tava jogando muita bola. Ele não vai conseguir manter lá, velho. Não vai. O clube vai escantear ele. O clube não vai usar, o técnico não vai usar. Então, assim, o GPR, ele vira uma página aqui no Grêmio. Uma página de altos e baixos e, na minha opinião, mais baixo do que alto. Vai pra Europa, vai ter uma chance de estar lá na Europa. Querendo ou não, ele vai aparecer. Vai ter mídia lá em cima dele. E, cara, quem sabe ele volta. E volta bem. Porque o futebol permite isso. Neste momento, se ele continuar aqui, ele vai se afundar cada vez mais. É. Cada vez mais. Eu até peguei aqui, ó, Marião, a tabela do Campeonato Turco, tá? Só pra gente ter uma ideia. Cara, e é cheio de Spor, né, no Campeonato Turco, né? Então, Spor é de esporte, né? Provavelmente, né? Os cinco primeiros são Trabzonspor, que é o líder. O segundo é o Konyaspor. Aí o terceiro é o Fenerbahçe. Aí o quarto é o Alanyaspor. E o quinto é o Beşiktaş. Meu, Beşiktaş e o quarto, qual que é mesmo? O quarto é o Alanyaspor. O quinto. Beşiktaş, o terceiro é o Fenerbahçe. Tá, o Fenerbahçe, que é um dos clubes que a gente mais conhece, porque jogou... Galatasaray. Pô, cara, o Alex Cabeção aí é rei no Fenerbahçe. Estátua e tudo. Nunca mais apareceu na Champions. Como um clube que, assim, ó, não, nessa chave aqui... O Fenerbahçe, ele vai passar. Ou em primeiro ou em segundo ele vai passar. Não. Olha só. E tá em quarto? Não, em terceiro no campeonato? Terceiro no campeonato. Beşiktaş é o quinto. O Galatasaray é o 13º. E o clube do Jean-Pierre, o Giresunspor, tá? É o 14º colocado. Tá uma posição abaixo do Galatasaray. É. Né? É um campeonato que não tem lá só grande disputa, cara, né? Pois tem é. Tem o Istambul, tem Sim, o Götze. Tu entendeu alguns... a minha fala quando eu digo que é terceiro escalão, mas, velho, Sim. jogar ali também não vai ser fácil, mano. Olha que loucura, eu peguei a tabela da Premier League. Tirando os sete primeiros, tá? City, Liverpool, Chelsea, West Ham, Tottenham, Arsenal e o Manchester United. Esses são os sétimos primeiros. Tirando o Arsenal, né? Tira o Arsenal. Olha... Ah, não ganha nada, meu. Não ganha nada. Não ganha nem a Premier League. Ah, isso não é legal, é legal. Legal no livro. Os cinco últimos. O Lanterna é o Burnley, que é um clube que tem o seu dinheiro, né? Burnley. Burnley. É. O 19º, Newcastle. O que tirou o Juninho Paulista daqui, lembra? O 18º, Norwich jogou City. Jogou com o Owen, o Juninho Paulista. O Norwich City, que é um clube que tem lá sua estrutura também, fica ali entre a Championship e a Premier League. São clubes que têm estrutura. E aí, olha só os outros dois, ó, que completam os últimos cinco. O Watford, que é um clube comprado, e o Everton. Cara, o Everton é o primeiro. Acho que o Everton é o primeiro clube da Inglaterra, de né? De Liverpool, sim. Da Inglaterra, não. É o primeiro clube. É o Sheffield. Mas ele é bem antigo, o Everton, né? 1800 e pico, né? Bem antigo. Tem lá seus 120 anos. Pô, e o Everton é o arquirrival do Liverpool, né, cara? Primeiro clube de Liverpool. Que loucura a Premier League, né? Que loucura, cara. Cara, isso é pra ver que... Nesse campeonato, o GPR não joga. Nesse campeonato, o GPR não joga. Não tem como. Nem no melhor momento do GPR ele jogaria na Premier League. Porque não é a característica do campeonato. Não tem como. A galera que tá aí nos assistindo, quem não assistiu... Pega um sábado, porque sábado é o dia que tem oito rodadas. Oito jogos. E é bem bom. Meu, pega o sábado, acorda cedo ali, toma o teu café, vai pra TV, vai pra internet naqueles...
Aqueles sitezinhos lá, né? É. Não vou, eu não vou falar. São vários canais. Aqueles os multicanais, aqueles, né? São vários canais. Isso, vários canais, multicanais, né? Não vou ficar falando aqui o multicanais. Ou aquele que... futebol máximo, né? Isso, isso. Vai lá e começa a olhar, velho. Meu. É muito bom, né? É correria, velho. O bicho pega. É, não tem bom. Como tu ver o GPR jogar lá, meu. Não, não adianta, tem, não dá. Não tem como. Bom, gurizada, GPR... O Luan não foi, irmão. Luan não quando foi. Quando tava voando. Vai, 2016, 2017. Eu vi um gol do Luan contra o Independiente. Que ele pega a bola e lance. Tu viu um lance do Luan, não um gol que ele fez. Não, tu é. Aquele tapa que ele dá na lateral. Tá louco. O drible dele. Linda. E ele tava rápido naquela que época ali. Que coisa linda, que coisa linda. Ah, o Luan, 2018, podia, 2018. Podia voltar jogando. Ele é o primeiro bola, jogo né? da Recopa, né? Eu acho, o jogo é, de é o primeiro lá. Jogo de lá. É, o 1-1, né? Isso aí. Isso. Ah, podia voltar jogando aquela bola, né, Luan? Ah, para! Volta jogando aquela bola! Gurizada, aqui na descrição desse vídeo tem um link que te encaminha o contato da Vanessa. Vanessa é o comercial aqui da Rádio Pachola. Ela vai te mostrar como que a tua empresa e a nossa rádio vão fazer uma parceria de sucesso para alavancar os números do teu negócio. Linkzinho da descrição aqui, hein? Clica ali para tu falar com a Vanessa.